Pô, então dá uma volta lá pra trás. De carro, né? Não, a pé? É? É longe também. Pô, deve ser bom tomar um caldo ali embaixo. Olha que força que vai a água, ó. Nossa, onde que vem será toda essa água? Do rio. Chuva? E nem falar, se tivesse caído de madrugada essa pedra, ninguém tinha visto, ele tava do mesmo jeito, né? De verdade. Hã? Olha, que massa.